e especialista em comunicação para lideranças corporativas. Tudo bem, Vanessa? Bom dia para você. Bom dia, Nonato. Tudo bem? Que tudo bom estar aqui bem de novo. Vanessa, vamos falar um pouco aqui. Eu até chamava a atenção nos destaques para a gente discutir aqui no Nova Manhã, que você ia tratar a respeito da interrupção de fala no trabalho. Muitas vezes você está falando, o colega vai lá e entra, acaba interrompendo um pouco. Por que é que isso acontece, ô Vanessa? Algumas pessoas não conseguem se conter e esperar o seu momento de fala, é isso? Isso também. A interrupção acontece por vários motivos. Eu vou compartilhar com vocês uma história interessante. Essa semana eu dei um treinamento para um grupo de profissionais. E sabe qual foi a pergunta que mais apareceu no grupo e foi por isso que eu trouxe aqui? Qual essa. Foi? Ela chegou de diversas formas, mas todo mundo quer saber como lidar com a interrupção. Então, o que a gente faz quando a gente é interrompido? Primeiro, a gente saber que é uma situação difícil mesmo e que a gente tem que pensar antes, se preparar para ela. Você tem que evitar perder a palavra, olha os desafios. Tem que saber retomar a sua palavra e ainda ter educação, tudo ao mesmo tempo. Gente, perder a palavra em uma reunião ou conversa de trabalho é sim frustrante e é difícil. Quem tem o costume de interromper as pessoas faz isso frequentemente e nem se incomoda, tá? Para essa pessoa tá tudo certo. Uhum. Os motivos que levam o mal educado a interromper alguém quando fala são vários, como empolgação, ansiedade, falta de paciência, necessidade de contribuir o tempo todo, hierarquia, por pressa, cultura ou dominância. Tem um outro motivo, e nesse caso depende do falante. Quando ele fala demais, ele é prolixo e se esquece de compartilhar a palavra. Além disso, os indivíduos podem interromper para expressar desacordo ou para redirecionar a conversa para os seus próprios pensamentos ou experiências. Então, gente, compreender as razões que levam à interrupção de fala ajuda a gente a abordar melhor a forma de resolver isso no ambiente profissional. Em primeiro lugar, pense no seu estilo de comunicação, na sua assertividade. As pessoas mais assertivas são pouco interrompidas. Seja direto quando você começar a falar. Não dê desculpas ou voltas. Tem muita gente que fala assim, olha, desculpa, mas eu gostaria de falar. Isso atrapalha muito a sua imagem, é complicado para quem está escutando. Isso não ajuda em nada. Pense também no seu tom de voz e no volume. Se você começa muito baixinho, ninguém vai te ouvir. Tem que ter presença nessa hora. Ah, mas tem que ter tudo isso? Tem. No ambiente profissional, a comunicação é totalmente treinada. Se a sua voz mostrar fraqueza, as chances de você ser interrompido aumentam muito. Veja que aqui eu não estou justificando o ato de interromper. Eu estou explicando que também é desagradável escutar alguém que se justifica ou mostra pouca assertividade. Peça feedbacks das pessoas à sua volta que você confia e que você reconhece que tem condições de te dar esse tipo de orientação para você melhorar a sua percepção sobre a sua fala. Se for numa reunião importante ou numa apresentação, você pode combinar com as pessoas a hora de falar. Assim, você diminui as chances de ser interrompido nos momentos em que você está no meio do seu pensamento. Outra forma de você resolver isso é, quando você for interrompido, espera uns 3 segundos. A pessoa começa a falar, você para abruptamente a sua fala e aí você fala, eu estou falando, eu preciso terminar. Já já você começa a falar. Retome a sua fala de forma assertiva, assim que o outro parar de falar, isso é importante. E não vai parecer grosseiro, Vanessa? Não, tá. Vai ser firme, tá? Vai depender do seu tom de voz, vai depender da forma que você lida com isso e do seu interlocutor. É claro que em ambientes muito rígidos, ambientes muito tradicionais, dependendo da hierarquia, a pessoa sabe que ela não pode fazer isso. Mas quando ela é interrompida frequentemente por alguém que não reconhece o lugar dela naquele momento, ela vai precisar ser mais clara em algumas situações. Você também usar sua comunicação verbal com clareza, sua atitude de corpo, gesto. Às vezes você levanta a mão gentilmente para mostrar que você ainda está falando. São estratégias que você vai utilizar no seu dia a dia que vão te ajudar a retomar sempre a sua palavra. Se essas interrupções persistirem ou elas se tornarem recorrentes, talvez você precise ser mais assertivo ao se expressar para que você sempre
retome a palavra quando isso acontecer ou deixe de ser interrompido. Agora, lidar com interrupções é desafiador. Agora imagino que é uma via de duas mãos, né? Porque quem interrompe também tem que buscar esse exercício de não interromper, né? Tem sim, é por isso que as pessoas muito ansiosas ou que não têm essa capacidade de se perceber vão precisar de sinais mais claros, até que ela perceba que ela está interrompendo ou receber um feedback, né? Então são formas da gente lidar, porque a pessoa que interrompe, ela não tem a mínima noção, às vezes, de que ela está incomodando. Esse tipo de atitude leva a gente, quando a gente aprende a ter essa flexibilidade, essa capacidade de retomar a palavra, reconhecer que a gente é inassertivo, ou reconhecer que é um problema do outro e que você consegue lidar com isso, são formas boas de você ter mais sucesso na comunicação e ter sua presença de fala. Tá certo. Vanessa Pedrosa, você sabe que aqui a gente está sempre exercitando isso, né? Porque volta e meia a gente tem o tempo... E aí a gente tem que interromper o entrevistado ou o repórter e por aí vai, mas é sempre com muito jeitinho também, né? E aí a gente pode levar isso para os demais campos do trabalho. Não pode levar isso. Não, de jeito nenhum. Mas, por exemplo, vamos usar nossa dinâmica aqui de conversa? Uhum. Ela tem que ser dialógica. Então, muitas vezes, eu acabo entrando no meio da fala, mas você terminou a sua frase ou você faz a mesma coisa. Essa estratégia é natural. Ela é natural. É muito ruim quando a pessoa está no meio da frase e o outro vem, corta muito. Isso, é o que dá o diálogo ou não, né? Ou a interrupção. Tá falado. Exatamente. Vanessa, obrigado pela reflexão hoje aqui conosco. Uma boa semana para você, um bom final de semana, né? E aí, quinta-feira que vem, você está de volta. Até lá. Até lá. Obrigada para vocês também. Obrigado, Vanessa Pedrosa, fonoaudióloga no Comunicação Consciente conosco aqui na Nova Brasil. São 7 horas e 2 minutos.